Porque no início da frase ele vem separado sem acentuar. Porque no final de uma frase separado com acento eu vou perguntar. Porque junto, sem acento, sem nada, eu me lembro do pois para explicar. E o porquê, juntinho com acento, eu vou substantivar. Porque no início da frase ele vem separado, sem acentuar.